Vamos para mais um feedback do Matheus Rodrigues. Pessoal, se tá enjoando vídeo de feedback na timeline de vocês, me desculpem, por favor, me deixem um aviso aí. Não quero mais feedback, que aí eu paro, tá bom? É só me falar. Primeiro que pedir, eu paro. Vamos lá ler a mensagem do Matheus. Boa tarde, Marco. Eu fiz essa imagem meio que correndo para uma competição do início do mês. Eu sinto que não tomei muitas boas decisões na imagem. Alguns amigos me ajudaram, mas eu não tinha muito tempo. Gostaria de saber como poderia melhorar. Um abraço. Vamos lá. Cara, dizer assim, primeiro de tudo, eu acho que a imagem ela tá visualmente bem interessante. Eu só acho que você poderia valorizar um pouquinho mais essa composição, especialmente nessa área central aqui. Eu acho que você acabou colocando uns pontos de luz. Não sei se eu gosto tanto, cara. Eu acho que dava pra gente dar uma simplificada geral nessas luzes e trazer mais atenção para esse servo. É servo o nome? Eu sinto que tem alguns elementos meio secundários que eu não sei o quanto que eles estão contribuindo para a leitura. Por exemplo, esses cogumelinhos aqui. Será que você quis associar a cor deles e falar que eles são os cogumelinhos mágicos por causa do olho e desse efeito? Qual que é a história? Me diz aí. Mas eu acho que dava pra dar uma simplificadinha como um todo, assim, sabe? Até deixar mais misteriosa essa cena. Eu gosto do contraluz, eu acho que ela evoca uma parada bem soturna, assim, mas eu acho que dava pra você dar uma escurecida, talvez, um pouquinho a mais. Eu vou tentar fazer um paintover aqui. Vamos ouvir uma musiquinha enquanto eu prossigo? Mas, de forma alguma, é uma imagem ruim, viu? Eu acho que é uma imagem bem legal. Acho que o jeito que você pintou, finalizou ela, gostei bastante, assim. Gosto de como você enfatizou com a luz, o mood, assim, né? O jeito que você queria trazer. Mas vamos lá, vamos conversar um pouquinho. Primeiro de tudo. Se você quiser falar aí só, tipo, se tinha alguma outra ideia além dessa, pode me mandar, por favor. Mas enfim, acho que a primeira coisa que eu vou fazer é tirar um pouco dessa luz e dar uma escurecida, porque ele tá num contraluz. Eu acho que pra ele tá num contraluz e tá com o focinho iluminado, a pata iluminada, essas partes de baixo iluminadas, eu não vejo muita necessidade disso. Eu acho que dava pra gente dar uma simplificada muito boa, assim, sabe? Tirar um pouco mesmo dessas luzes pra enfatizar o contraluz. Eu acho que era isso. Vamos lá, então. Eu vou tirar mesmo esse contraluz. E uma coisa que eu quero fazer é evidenciar também a luz principal, né? Porque ela tá interagindo com as árvores, mas ela não tá vazando realmente como ela poderia, tipo, uns raios mais evidentes vazando aqui no chifre, né? E no corpo desse servo. Então eu vou tirar um pouco dessa luz para não gerar tanto contraste nas partes que não são as mais importantes da cena, pra gente levar o foco todo pro centro da imagem. Eu acho que falta um pouquinho disso. Eu gostei do jeito que você solucionou o pelo. Foi um jeito bem inteligente. Essa luz de recorte, eu acho que dava pra gente deixar ela um pouquinho mais irregular e, quem sabe, invadir um pouquinho mais a forma, até pra gente evidenciar um pouco a musculatura desse servo. Tipo assim, ó, só invadir um pouquinho, pra mim já faria bastante diferença, saca? Porque aí a gente deixa a luz tridimensional. Olha como ela tava um pouquinho bidimensional, parecendo uma linha de contorno. E agora, só brincando um pouquinho com essa espessura dela invadir um pouquinho mais, ela fica naturalmente mais tridimensional, sacou? Acho que também dava pra dar uma escurecidoila aqui. Deixa eu duplicar isso. Gosto da temperatura que você colocou nas cores também. Achei que ficou bem. Foram boas escolhas também. Eu vou tentar manter isso. Ela tá com uma carinha de arte tradicional bem legal.
Em questão de puxar o render, eu acho que não é uma questão de você adicionar mais detalhe. Você fez uma pergunta aqui, né? Você acha que daria para puxar mais o render ou eu parei no ponto bom? Eu acho que nesse momento, o puxar o render que eu falaria para você não é adicionar detalhes, é trabalhar nas transições, trabalhar nas edges. Chegamos no fatídico dia de falar sobre edges novamente. Porque eu acho que as suas edges elas estão com um pouco de indecisão. Por exemplo, eu vejo que você colocou umas transições bem duras aqui, ó, nas árvores. E, cara, sinceramente, eu não gosto disso, ó. Eu voltaria tirando essas transições muito duras, até porque você já fez esse acabamento mais carinha de tradicional, o que não é foco da sua ilustra, dessa imagem. Você pode colocar transições mais suaves tranquilamente, que não vai matar nada da sua imagem, sabe? Especialmente na separação entre os elementos. Eu acho que, na verdade, tá faltando mais soft edges nessas transições aqui. Tira essas transições muito duras, que elas chamam bastante atenção, saca? Deixar mais solto. Quanto mais distante do centro, pode ir deixando mais solto. Isso você já fez em algumas partes, mas eu não entendi a decisão nos troncos das árvores, sabe? Ó, isso aqui pra mim é uma lost edge. Você pode tranquilamente esconder toda essa transição aqui, ó. Eu adoro esse pincel que eu fiz aqui. Em breve eu vou colocar um pacote pra vocês, pessoal, pra vocês baixarem. Que esse aqui é novo, né? Já tem os meus pincéis antigos, se alguém tiver interesse, que tem essa carinha meio painterly. Mas, ó, tá vendo que eu tô voltando com esses pincéis? Eles são praticamente parecidos com esse aqui que eu tô fazendo. É bem parecidinho. Em breve eu vou colocar pra vocês os novos. Mas... percebe que eu só tô quebrando essas transições muito duras, deixando com uma carinha mais de pinceladas, assim, ó. E aí, naturalmente, vai parecer que isso aqui é grama, realmente, ou que é algo mais orgânico. Nessas folhas, com certeza dava pra você usar esse pincel aqui, ele já tá disponível, sabe? Algumas coisinhas assim, deixar mais solto. Eu acho que você já tava no caminho super bom pra isso, por sinal. Com certeza. Era só continuar... deixando algumas referências ao lado, sabe? De trabalhos tradicionais, para que você pudesse pegar algumas coisas que você curte desses trabalhos e trazer mais para cá. Faltou pintar menos. É mais ou menos, né? Porque às vezes acontece do tipo de pintura que você faz no processo, você acaba gerando essas hard edges, né? Se você fizer flat color, por exemplo, você vai gerar hard edge naturalmente. Então, se eu seguir esse processo de flat, eu sempre volto quebrando as minhas transições duras, entende? Trazendo transições mais suaves. Então, nesse caso, eu não tô pintando menos, eu tô pintando mais, só que o acabamento parece que eu pintei menos, né? Parece que é mais simples. E aí uma coisinha que eu ia comentar era desse efeito de luz, uns raios de luz um pouquinho mais evidentes para deixar essa imagem bem icônica, saca? Tem uma imagem, é do Jesper Eising. Eu acho que tem uma ideia muito legal aqui, ó, nessa imagem do Jesper, e você com certeza poderia se inspirar, ó, até na questão da temperatura e tal. Não é exatamente o que eu ia fazer, mas tava me lembrando bastante essa imagem por algum motivo. Voltando aqui. Aqui eu acho que precisava de uma transição um pouco mais dura. É só porque é uma cena bem icônica, né? Ele de frente, pá.
Vou criar uma layer de screen. E vou fazer uns raios de luz. Vamos ver se eu consigo. Esse efeito de raios de luz passando é bem simplesinho de fazer, mas, pô, fica tão mais interessante, cara. Eu acho que dá uma levantada na imagem, saca? Bem legal. Vou dar uma colorizada meio exagerada aqui, mas eu já vou tirar, tá? Pronto. E os últimos retoques pra mim seria mais naquele sentido também que eu tinha comentado de soltar um pouco mais, né? Tipo, essas folhagens aqui, acho que elas podiam ter um pouquinho mais soltas. Vamos lá, acho que eu acabei perdendo um pouquinho da temperatura fria que você tinha colocado aqui nessa parte de baixo, que eu gostava bastante. Eu só vou recuperar ela um pouco e já encerramos, tá?
pode ler. Vamos dar uma olhadinha no antes e depois, só pra gente voltar essa conversa, mas eu acho que é essencialmente isso, assim. Essencialmente isso. Ó. Antes e depois. De forma alguma, a imagem ela tava ruim, sabe? Mas eu acho que essas luzes que estavam vazando pro focinho perdia essa aura meio mística que tinha, sabe? Tipo, misteriosa e tal. E não tava valorizando tanto o centro da imagem. Ela tava meio que dividindo um pouco a atenção em várias áreas da imagem que não eram tão importantes. Tipo, toda essa parte inferior, pra mim, ela não é tão importante assim, sabe? Então, o que eu tentei fazer era intensificar um pouco mais essa ideia misteriosa, soturna da imagem, evidenciar a fonte de luz, que eu acho que ela é muito da hora, assim, pra você ter uma cena extremamente icônica, porque você já tinha tudo isso. Era meio que forçar um pouco mais e adicionar um pouco desses elementos que são de, tipo, raio de luz, um contraluz um pouco mais sóbrio, né? Ao invés de você iluminar tudo. Você pode até trazer de volta a patinha iluminada, que dava um charme, assim, mas talvez com menos contraste do que você chegou a fazer anteriormente, sabe? Então, se eu fosse pintar aquela pata, nesse momento, com essas cores, eu talvez traria uma cor menos contraste do que o resto, só para você ter uma luz mais tridimensional, mais volumétrica, né, que tá passando por trás e tal, que fica legal também. Mas com muito cuidado para não chamar tanto atenção para aquela região toda ali. Acho que é isso, sim, mas eu gosto bastante de como tava a imagem e tal. Em questão de render, não é adicionar mais detalhe, é trabalhar nas edges, né? Então, brincar mais com essas transições mais suaves, onde você não tem tanta importância, soltar um pouquinho mais esse tipo de pintura. Eu vejo que no resultado final da sua pintura, tem uma certa inconsistência bem sutil, que dá pra perceber, de transições, né? Como eu tinha mencionado aqui, ó, tem até um risco mais escuro, fazendo uma transição bem dura, assim, sabe? Então, a sua mente provavelmente não estava nessas transições, estava mais na textura da árvore e tal, né? Mas eu gosto do jeito que você pintou, é uma sugestão amigável de como poderia ter uma outra visão para a mesma imagem, assim, sabe? Mas de qualquer forma, eu quero aplausos. Curti bastante a imagem, assim, espero ter ajudado de alguma forma no feeds. Me fala aí no chat se você curtiu, se era mais ou menos isso que você estava pensando, não tinha nada a ver com o que eu falei aqui, o que eu fiz. Eu estou maluco, mas, pô, da hora, velho. Bem icônica esse tipo de imagem, né? Com certeza tem filmes que já exploraram esse mesmo ângulo de cena e tal. Você falou que fez para um concurso. Qual que era o tema do concurso? Eu nem perguntei. E quem ganhou? Você ganhou? Ajudou muito, não tinha percebido esses pontos? Ah, da hora. Alguma coisinha dá para aproveitar, com certeza. Floresta Encantada. Ah. Então, nesse caso. Sacanagem. Acho que dava para você talvez evidenciar mais. Pegar esses cogumelos e colocar mais na cena, para deixar ela mais mágica. Mas a aura mágica eu acho que deu para trazer com essa fonte de luz aqui. Eu acho que sim. Enfim, da hora. Que bom que você curtiu aí. Vamos que vamos. Parabéns. Vocês participaram? Mais gente do chat participou? Tairone participou. Quem mais? O que ganha desses concursos, galera? Ganha exposição? Voucher para curso. Ah, legal. Show, show. Da hora. Vamos que vamos. Pro próximo.